Atenção, Japira e região! Prepara! Que dia 11 de janeiro, o melhor open bar está de volta! Win Love Sunset! Win Love Sunset! O primeiro open bar do ano de 2014! O único com 7 horas de duração! Com Smirnoff, Brahma e Refri! Com muito som ao vivo e muita gente bonita! Animação de pagode com arte conquista! Sertanejo universitário com a dupla Uel Lima e Vinícius! E não para por aí! Invisible, com o melhor do Death House. Você não pode perder. Win Love Sunset, dia 11 de janeiro, das 15 às 22 horas, na Chácara do Japão, em Japira. Esta festa é imperdível.